RTP2. Só agora que vem falta de jogo. Fora do jogo! Não, foi passe do Rodrigo. Abrisse mais um gol, dava pra trazer ele pro meio pra segurar a bola. É bem, é bem, é bem! Bora! Punho! Bora! Até canta! Ai, pegou, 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 pegou. Minha pena é de nós.
Vai, filho, vai, filho. Tá bom. Só correr. Só na velocidade. Vai. Olha o meu. Mais um. E vai acabar o jogo.